vocês, eu espero que sim. Começando esse vlog esbaforida novamente, porque a gente acabou de subir mais de 300 degraus pra conhecer o Arco do Triunfo de cima. A primeira vez que eu vim em Paris em 2015, eu não subi o arco. E dessa vez a gente comprou os tickets online, através do site Get Your Guide. Eu vou deixar aqui na descrição, que você pode ou comprar ainda em casa, ou você pode vir, ver se a fila tá grande. Se tiver, você compra na hora e apresenta o seu celular, é tranquilo. Cara, é um dos lugares mais legais pra ver Paris de cima. Dá pra ver 360 graus. Dá pra ver tudo. É lindo demais. Aqui está Champs-Élysées, uma avenida super longa aqui em Paris, de moda, lojas de grife e tudo mais. Lá no topo, bem alto, está Sacré-Cœur, que a gente visitou no vídeo anterior. Lá fica a região de Montmartre. E é claro, aqui de cima a gente vê a nossa querida Torre Eiffel. O mais legal é observar como as ruas são alinhadas ao Arco do Triunfo. O Arco do Triunfo funciona como um grande, uma rotatória, e aí todas as ruas saem dele. O trânsito aqui é caótico. E aqui, ó, é a cidade nova de Paris, tá vendo? Os prédios bem diferentes, tem um outro arco ali, que é um arco novo. E diz que esse arco se alinha com o Arco do Triunfo e com o Arco do Carrossel no Louvre. Pra subir, você precisa subir muitos degraus, como eu falei. Lá em cima tem um museu, tem banheiro e tem uma lojinha também, porque sempre vai ter lojinhas, não é mesmo? E a gente ficou uns 20 minutos lá em cima. É um passeio rápido, mas eu acho que vale muito a pena. Assim como eu falei no vídeo anterior, três lugares muito legais pra você ver Paris de cima é a Torre, o Arco e o Domo na Basílica do Sacré-Cœur. Porque de cada lugar você vê uma Paris diferente, assim, sabe? E é muito bonito. O arco, ele tem 45 metros de altura, então é alto, mas não é tão alto, tipo a basílica, assim, que você vê as coisas muito pequenininhas. Eu acho que é um passeio que vale muito a pena. E ele foi criado pra homenagear o exército da França, depois das vitórias de Napoleão Bonaparte. Então ele começou a ser construído em 1806 e terminou só apenas 30 anos depois, 1836. E aqui Napoleão, por exemplo, quando faleceu, passou por baixo do arco como uma última homenagem. Pelo arco inteiro tem vários nomes escritos nas paredes e tal, que homenageiam os generais e soldados da época que lutaram nas batalhas de Napoleão. O terraço. Oi, Bruna! Primeira Olá. Vez nesse vídeo. Primeira vez nesse vídeo. O que você achou? Eu achei muito bonita a vista, achei bem legal subir. Eu acho que assim, você vem pra uma cidade, você tem que fazer tudo. Pelo menos uma vez, né? Pelo menos uma vez. E é isso aí, eu tô ansiosa pra ver mais coisa aí pela frente. Eu acho que as avenidas aqui em volta são bem bonitas também. Isso que eu ia falar, que na frente do Arco do Triunfo fica a Avenida Champs-Élysées, que é a avenida mais cara da cidade, com as lojas de grife, tem alguns shows, restaurantes, bem legal. E se você não quiser subir o arco, você pode passar por uma passagem subterrânea, que sai ali da frente do metrô até chegar no arco, pra pelo menos ver ele de pertinho, tirar uma foto embaixo dele e tal.
Isso é de graça. Só pra subir mesmo que você precisa pagar. Agora a gente vai andar a Champs-Élysées, né? Acabei de descobrir que ela tem 1,9 quilômetros de uma ponta aqui do Arco do Triunfo até a Praça da Bastilha. Bastante coisa, né? E é o metro quadrado mais caro, um dos metros quadrados mais caros do mundo. Aqui no sol, deve estar fazendo uns 32 graus hoje, pleno setembro. Mas tudo bem, estamos quase chegando na Place de la Concorde, que eu sempre me engano com Praça da Bastilha. Aí tem hora que eu falo Praça da Bastilha, tem hora que eu falo Place de la Concorde, mas é a Place de la Concorde. Na Place de la Concorde, essa praça que é tão famosa, a segunda maior da França e a mais importante de Paris. Foi aqui que começou a Revolução Francesa, aqui que tinha a guilhotina que matou Maria Antonieta e também Luís XVI. Tem várias séries e filmes, eu vou deixar na descrição. São bem bacanas para você assistir, para saber um pouco mais da história da França antes de vir, por mais que Paris sejam clichê, ou as pessoas falam um monte da cidade, que não é tão legal assim. Tudo fica muito mais legal quando a gente sabe a história. Então é muito legal estar aqui e saber de toda a história que esse lugar aqui já passou. E além do obelisco que tá ali, aqui atrás fica o Jardim de Tuileries, a Champs-Élysées ficou lá do lado. Então é uma grande reta que você consegue fazer um dia inteiro. Mas hoje tá tão quente que eu vou pra casa me arrumar, porque hoje à noite tem uma coisa muito legal. Falei pra vocês que voltaria, mas imagino que vocês não tinham pensado que eu estaria em um cabaré. Sim, eu e a Bru, a gente dress up aqui. Ai, tô perdendo foco porque tá muito escuro. Mas a gente se vestiu, botou uma maquiagem, uns grampinhos. E a gente veio assistir ao espetáculo do Lido Paris, aqui na Champs-Élysées. E você paga um jantar e assiste ao show de cabaré. E eu tô incrível, tem vários velhinhos e nós duas aqui. E a gente tá numa mesa muito privilegiada. É sensacional. Bru! Tô muito feliz. Demais, né? O atendimento, tudo. Especial. E essa blusa que você comprou hoje? Meu Deus, isso aqui é made in França, entendeu? Que ó, o champanhe também é made in França. Ai, sério, a gente vai ter menu vegano e uma garrafa de champanhe pra acompanhar o show que vai acontecer naquele palco ali. Uma delícia, mas aqui é difícil de ficar conversando porque tem um cara cantando e na hora do show a gente não pode gravar. Mas agora tá tocando música brasileira. Bom dia! Continuando esse vídeo, porque ontem a gente foi no Lido, foi sensacional, mas não podia filmar o show, era um show de cabaré, então, por exemplo, as mulheres, elas estavam com os mamilos de fora, os seios de fora, e aí tinha também caras de cueca e tal, nada muito, tipo, uou, mas acho que respeito aos dançarinos, eu acho que é por isso que não pode tirar foto e tal, mas é um show incrível, cara, rola água, gelo, luzes, é sensacional, assim, vale muito. Se você não quiser pagar o jantar, que é um pouco mais caro, eu vou deixar no link aqui na descrição, certinho o site deles pra vocês darem uma olhada. Você pode pagar só o show, que também vale muito a pena. Tem
shows sempre às 8 e às 11 da noite. E foi muito legal. Agora a gente tá aqui no nosso Airbnb, porque eu não falei pra vocês, mas mudamos. A gente saiu do San Christopher Inn e veio pro bairro de Mahé, que é aquele bairro que a gente gostou muito, que tem que era judeu, agora é o bairro mais gay da cidade e tal. Aqui que tem o Centro Pompidou, que tem vários bares, e enfim. A gente veio pra cá porque a gente queria experimentar um pouquinho de Paris em cada região. Então, quando a gente voltar de uma trip que a gente vai fazer, a gente vai ficar em outro bairro aqui da cidade. Então a gente tentou dar essa dividida pra que a gente conseguisse sentir Paris de todos os lados. E agora a gente tá indo comer o nosso primeiro croissant vegano da viagem, aqui no bairro de Mahé. Uma outra coisa que me chamou muita atenção, tem vários restaurantes vegetarianos e veganos, muitos, muitos. Aqui na nossa rua, assim, andando tipo 3 minutos, já tem 2 restaurantes. E a gente tá bem feliz por isso, então... Uma das coisas que eu mais gosto de fazer na viagem é comer, e aqui vamos nós. Mas antes eu quero dar fazer um rápido tour pra vocês do nosso Airbnb aqui em Paris, no bairro de Mahé. Eu também vou deixar o link desse Airbnb aqui na descrição, caso você queira vir pra Paris e se hospedar aqui. E se você nunca tiver usado o Airbnb antes, se essa for a sua primeira reserva, usa meu código que tá na descrição, que você ganha R$179 off na sua reserva. O prédio é bem antigo e a gente teve que subir todas as nossas malas nessas escadinhas. Tipo, elas estão até meio tortas já, porque é um prédio bem antigo, não tem elevador. Então essa é a nossa porta, e quando você entra, deixa eu dar de cara pra Bruna, que ela não vem junto com o Airbnb. Mas combina com o Airbnb. Mas ela combina super, ela quer morar aqui já, ela falou mil vezes que gostaria de morar aqui. Eu também, Bru. Ó, tem essa parede fofa de tijolo e madeira, assim, bem roots. Tem umas estantes, luz, aqui a mesa, ali eu tava trabalhando. Aqui é a sala, então tem esses dois baús, achei bem fofo. O ventilador, que é muito importante, porque aqui não tem ar-condicionado, né, por ser um prédio antigo, então precisa de um ventilador. TV, tem Wi-Fi, Bru, e o sofá, esse sofá vira um sofá-cama, então dorme até 4 pessoas nesse Airbnb. E olha que demais essa nossa janelinha, muito parisiense. Lá fora, a rua. Pra cá, ó, atrás do sofá, temos a cozinha, que eu achei uma cozinha bem bonita, bem moderna. Tem forno, tem fogão, tem todos os utensílios, assim, tipo panela e tal, talheres. Onde é que estão os talheres? Não sei, acho que é aqui. Ah, show! E aí tem torradeira também. Tem máquina de lavar pratos aqui. E tem um micro-ondas lá em cima. E freezer e geladeira. Bem legal, né? E por ter essas duas janelonas, aqui fica bem iluminado. É lindo. E pra cá, temos um banheiro que foi totalmente reformado. Bem bonito. E aqui no banheiro também tem a máquina de lavar roupa. Que é muito bom, quando você fica em Airbnb, você consegue lavar suas roupas, não precisa trazer tanta roupa assim. E aqui é o quarto, então temos a cama, também com essa parede fofíssima, uma parede de pedra. Ali é o guarda-roupa e as nossas malas. Aqui atrás dessa cortina tem uma janela, mas a galera tá fazendo umas obras aqui, aí eu preferi fechar. E essas são as nossas meias e calcinhas que a gente lavou hoje de manhã na pia mesmo e deixou aqui secando. Então vou deixar com essa janela aberta. Logo, logo já vai estar tudo seco. Maravilhoso. Vamos, Bru? Vamos. Partiu que eu tô com fome. Cloud Cakes, e fica 10 minutos andando no nosso Airbnb aqui no bairro de Mahé. Eles têm croissant, mas hoje eles não têm.
Eles falaram que se eu tiver mais tarde hoje, talvez tenha, então eu vou tentar de novo depois. Já que fica tão perto, né? Mas a gente pediu avocado toast, granola com frutas, iogurte vegano, cafezinho e um bolinho. E aí, tá feliz, Bru? Ansiosa pro meu bolinho. Tá gostoso? Muito bom. Cakes foi sensacional, tava muito, muito gostoso. E é mais ou menos o preço médio, tipo, do toast e da granola bowl que eu pedi, é uns 7 euros. Tudo com dois cafés, sobremesa, avocado toast, granola e tal, deu 20 euros. Achei ok, não é um café da manhã que a gente toma todos os dias, mas tava muito gostoso. E agora a gente veio na ópera, no Palais Garnier, para ter uma visita guiada. Tem visitas guiadas em inglês duas vezes no dia, às 11 horas e às 2 da tarde. Agora são 11 da manhã, a gente tá aqui para ter essa visita guiada, para conhecer a ópera por dentro. E eu vou tentar filmar o máximo que eu conseguir, mas esse é um dos passeios que eu mais estava ansiosa para fazer. Você também pode visitar a ópera sem ter uma visita guiada, somente comprando o ticket e o audio guide, indo sozinho e visitando sozinho. Tá tudo azul. Enchanté. A gente fez o tour e foi muito legal, mas não dava pra ficar filmando porque ela tava falando, né? Durou uma hora, mais ou menos, uma hora e meia. E ela explicou cada detalhe sobre a história da ópera, sobre o arquiteto que foi Garnier, que pensou em tudo, que ele era mega inexperiente e o masterpiece, assim, da carreira de arquiteto dele foi essa ópera que o deixou tão famoso. E foi incrível, a gente viu a parte de dentro lá onde acontece a ópera. É bem caro os ingressos, mas um dia eu ainda venho assistir uma ópera aqui. E essa parte aqui que a gente tá agora é o hall, onde as pessoas, nos intervalos das óperas, que podiam durar até 6 horas, elas vinham aqui pra espairecer. Ali fora tem uma varanda, então olha só, esse corredor assim bem discreto, bem simplinho. A visita guiada, ela custa 14 euros e eu acho que vale muito, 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 muito. Eu sei que tudo que a gente está fazendo vale bastante, mas se você gosta de ópera e gosta de história, vai curtir o de arquitetura. Arquitetura. Ai, tudo tão especial. Amei.
E é com esse passeio lindo e incrível na Ópera Garnier aqui em Paris que a gente termina esse mais um vlog dessa viagem incrível, que é minhas férias com a Bru aqui por Paris. E o próximo vídeo vai estar tão incrível quanto esse, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então se vocês gostaram, já deixa o seu like, não esquece de se inscrever no canal. Convida um amigo pra se inscrever pra gente crescer rapidinho. E também não esquece de deixar o like nesse vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!